Essa manhã o piloto Ayrton Senna veio da Eurocopa da Europa para descansar. Ele se prepara para o GP do Japão, dia 20, quando pode se tornar tricampeão mundial de Fórmula 1. Senna precisa só de mais 5 pontos e só o inglês Nigel Mansell pode roubar o título. Por isso Senna avisa, pode não evitar mais acidentes com Mansell. Nas últimas duas corridas, Senna passou por alguns sustos. O primeiro foi na largada do GP de Portugal, quando Nigel Mansell jogou o seu Williams no McLaren do Ayrton. O segundo foi no GP da Espanha. Senna e Mansell quase bateram na reta, a 300 km por hora. Senna maneirou, mas daqui pra frente... Eu tenho como característica muito arrojo, sempre fui assim. E apenas adotei nesse ano uma estratégia um pouco diferente, porque todas as provas do campeonato contam, não apenas as 11 melhores. E como resultado disso, eu estou liderando o campeonato com o número de pontos que tenho sobre ele, mesmo com um carro inferior ao dele. Por outro lado, nesse final de campeonato, o fato de ele continuar arriscando demais, até agora deu certo, mas pode acabar jogando contra ele mesmo nessas últimas duas provas decisivas.